Olá, galerinha, tudo bom? Hoje a gente vai corrigir a nossa revisão adaptada, tá? A folhinha que foi para vocês, tá bom? De revisão. Lembrando que vocês fizeram bastante exercício acerca desse conteúdo, tá? No livro. Então a tia passou mais alguns para complementar para vocês, tá bom? Então vamos lá pegar a nossa folhinha de revisão, para que a gente possa estar corrigindo. No exercício número 1, vamos ver o que ele disse aí para a gente. No exercício número 1. No exercício número 1, ele disse: qual destes números é um número primo? Vamos lá. Número primo é aquele que tem dois divisores, um e ele mesmo. Então, o número 12, ele não é primo, tá? O número 42, ele também não é primo. O 61 é primo, tá? O 87 não é primo e o 95 não é primo, tá? Então, qual destes números é um número primo? O único número primo que tem aí é o número 61, tá bom? O número 2 tá dizendo o seguinte pra gente: qual destes números é um número composto? Vamos lá. Número primo a gente acabou de falar, que é aquele que tem dois divisores só, um e ele mesmo. O número composto é aquele que possui mais de dois divisores, tá? Então, o número aí que está dentro dessa sequência que possui mais de dois divisores é o número 82. Exercício 3. Decomponha em fatores primos o número 110. Então vamos lá. Para a gente decompor, a gente tem que fazer a barrinha, não é isso, gente? Então, eu botei o 110 aqui, eu vou procurar o menor número primo para eu começar a decompor ele. Como 110 é par, ele dá por 2. Então, a gente vai pegar o 110 e dividir por 2, que vai dar 55. 55 não dá mais por 2, galera, tá? Porque ele é um número ímpar. Também não dá por 3, tá? Então só vai dar por 5. 55 dividido por 5 vai dar 11. Agora, o número primo, então 11 só dá por ele mesmo, tá? Então 11 dividido para 11, 1. Então o número 110. Desculpa, gente. O número 110, a tia pode escrever como 2 vezes 5 vezes 11, tá? A gente vai escrever esse número aqui, o 110, em forma de produtos de números primos. Exercício número 4. Vamos ler aí o que o número 4 disse pra gente. Qual é o número que tem como resultado 3 vezes 5 ao quadrado? Vamos lá, galera. 3 vezes 5 ao quadrado. 5 ao quadrado é 25, não é isso? Que está aí na folhinha, ó. 5 com o expoente 2, olha a folhinha de vocês. O 5 está com o expoente 2. Então quer dizer que é ele vezes ele mesmo, duas vezes, tá? Então 5 vezes 5, que é 25. Depois eu só multiplico por 3, que vai dar 75, tá? Então 75 é a resposta. Exercício número 5. Justifique por que os números 20 e 30 não são primos e 17 é primo. Vamos lá. A definição de número primo, a tia cansou de dizer aí para vocês, né? Eu disse um pouquinho mais atrás aí. A definição de números primos, né, de número primo, diz que este número somente é divisível por ele próprio e também por 1. Dessa forma, gente, os números 20 e 30 não são primos, tá? Eles são compostos. Por quê? Eles possuem mais de dois divisores. Eu botei um exemplo aí para vocês, tá? Eu botei eles são divisíveis por 2 e por 10, tá? Se eu pegar o 20 e dividir por 2, eu vou encontrar 10. Se eu pegar o 20 e dividir por 10, eu vou encontrar 2. Se
Se eu pegar o 30 dividir por 2, eu vou encontrar 15. Se eu pegar o 30 e dividir por 10, eu vou encontrar 3, tá? Então, eles possuem mais de dois divisores, além do 1 e dele mesmo. O 20, o 20 e o 30, tá? Eles são divisíveis por 1 e por ele mesmo, tá? Por eles mesmos, além do 2 e do 10. Por isso, eles não são compostos, não são primos, tá? Eles são compostos. Aí, então, podemos concluir que eles não são primos, igual a tia falou, eles são números compostos, possuem mais de dois divisores. Números que não são primos são chamados de números compostos. Já o número 17, gente, ele só possui dois divisores, que é o 1 e ele mesmo. Eu não consigo dividir o 17 por 2, eu não consigo dividir o 17 por 3, por 4, por 5, por nenhum outro número além do 1 e dele mesmo, tá bom? E o exercício 6 está dizendo o seguinte para a gente: escreva os 10 primeiros números primos, tá? De acordo com aquele crivo de Eratóstenes que a tia ensinou a vocês na última aula, a gente pode tirar dali os 10 primeiros números primos, tá? Os 10 primeiros.